pra garrafinha d'água.
faz foto aí. Ó. Eita. O pessoal vem fazer foto ali. O que será? Hã? Tem alguma coisa? Olha, tem um negócio de grama. Só faz foto, faz um monte de coisa. Estira a grama pra vender. Hã? O celular tá pipocando. Um negocinho desse aí deve ser caro pra caramba. Depende onde você for comprar. Hã? Depende onde você compra. O drone é melhor. O drone vai mais longe, né? Essa turma. Agora vai. Amor, o ônibus que você vê o aviãozinho vai subir. Olha os aviões dele. Nós é daqui, ué. Hã? Mas é muito pequenininho ser gravado assim. Que nós é da. Nós não é da turma desse. Tá difícil subir esse avião, hein? Acho que ele não vai ter coisa não, mano.
Eles desistiram. Quer ele na sombra, viu? Não é na sombra, não. Não conseguiram, gente. Olha o lugar bonito. Lugar bonito, né? Tirar umas fotos. Mas eu vou tirar umas fotos suas. Ah, não. Olha lá, meu aviãozinho, olha. É, deixei. Olha, ficou parado demais. Ó. É, baixei. Legal. Não tá grama, né? Olha. Deixa eu ver, daqui a pouco vai encher de gente aqui. Sei
vez, muito pouco. Deixa ele ir, né? Ontem você tinha marcado com ela, mas daí você falou que ia trabalhar, né? Não, ela falou que ela foi trabalhar. Ah, ela que ia trabalhar. Aham, uhum, eu daí eu acabei indo também.